whoa. Blacked out, but my outfit straight gold. Brought a blunt, but I never really need that. Stevie got that treat, I know. Let me cop that leaf to Robo, that then roll one more. I brought my clay, we got real lit. Drank all that lick and found some mo. I don't really fuck your friend, ayy. Big bottles, big bitches, my whole life. Desafío del Fred. ¿Soy bien en español? Desafío un poco. Yo he dicho para él que es muy, muy fácil hablar en español, pero eso es por la lengua de dominio de los dientes. Eso es muy bueno. Facilísimo. Ahora yo quiero ver cómo está su portugués. A ver, a ver. ¿Cómo dime, está? ¿Qué quieres que diga? No, cualquier cosa. Estamos aquí, estamos juntos. No, en portugués Portugal, ¿verdad? Estamos aquí, estamos juntos. Bom, estamos aqui com o Marcelão, que já me deu um pau daquela vez lá, né, Marcelão? Estamos aqui com o Lucas Vasquez. Temos o clássico aqui, que vai acontecer, né? Tem alguma preparação especial aí pra vocês? E eu gostaria que vocês me dissessem dois momentos marcantes. Um bom e um ruim do clássico. Claro. Preparação, a gente tá em pré-temporada, não tem uma coisa, assim, especial pra jogar o jogo. A gente tem, como tá em pré-temporada, a gente vai fazer o treinamento antes do jogo, antes do dia do jogo normal. Uhum. E vai pro jogo com a mesma vontade, como se não fosse um amistoso, né? Ah, entendi. Eu achei que você ia falar, não. Uma linha boa, não sei o quê, porque se perder, aí começa... Não, mas acho que o mais importante não é o resultado, né? A gente tá em formação ainda, né? No início da temporada, a gente quer chegar bem no primeiro jogo, que é importante, lá pro dia 6. ¿Y tú, Lucas? Recuerdo muy bueno hace dos temporadas cuando ganamos 1-2 en el Camp Nou con la remontada. El equipo hizo un partido buenísimo y bueno, yo creo que ahí dimos un golpe encima de la mesa que nos sirvió luego para ganar la Champions y fue un momento muy especial y muy importante. El momento malo, pues quizás las dos derrotas en el Bernabéu de estos dos últimos años, que teníamos muchas ganas de ganar delante de nuestra gente, pero bueno, esperamos que este año lo podamos conseguir. Este año tenemos el Mundial de Clubes. Yo quiero saber, ¿tiene la misma proporción, la misma importancia de una final de Champions? Sí, la misma importancia, porque el Real Madrid cuando va a disputar un título o jugar un juego, a gente sempre tem na nossa mente ganhar. Então, qualquer título que seja, qualquer campeonato, a gente vai com a cabeça sempre boa para poder ganhar. Então, acho que sendo Champions, último jogo da Liga, Copa do Rei, é o mesmo importante para a gente. É que você sabe a importância que a gente dá lá no Brasil, sim, né, Marcelo? Você acha que é mais ou menos a mesma importância ou é um pouco diferente? Não, eu acho que no Brasil é um pouco diferente, a mentalidade é um pouco diferente. Como é o campeão da Libertadores, né, parece que não é a mesma coisa que ganhar uma Champions. Mas não, para mim, disputar um título é sempre bom pra caramba, então a gente vai sempre com a cabeça boa pra poder ganhar. E para tu, Lucas? Sim, também. Eu creo que o Madrid, quando disputa uma final, sempre tem o objetivo de ganhar. Todos os títulos para nós são importantes, porque, bueno, al final, título es igual a prestigio y nosotros es lo que queremos, seguir haciendo historia con el Madrid. Vamos a empezar el desafío, es muy simple. Tenemos que chutar la pelota en la caja. Yo no meto ninguna. Yo también no. Yo seguro que tampoco. Empezamos bien. Creo que tres intentos para cada. Tres intentos. No. Uno con la perna, dos con la perna buena y uno con la mala. Você é malandro pra caralho. Toda vez você que sapou essa perna direita aí. Eu não tenho mala perna. Isso é uma forma de... Yo voy a empezar. Estoy con sus botas. Eso es lo único que uso. Yo puedo usar. Voy a cuidar bien. Ay, fue casi, moleque. Fue casi. Uy, ya. Oh, cara de asustado, Marcelo. Pega. Oh, no. Eso no necesita presión. Eso no tengo presión ya. ¿Qué pasa, Marcelo? ¿Es la buena o la mala? La buena. Ay, ay, ay. Si entrar y salir después, no tienen problema. Ay, casi. I'm about to lose my mind in this place.
certo. Com pressão. Tá rugando o gol. Olha, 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 olha. Terrible, terrible. Yo. Una más. ¿Con la izquierda? ¿Con la mala? Con la izquierda. ¡Oh! ¡Ay, qué ladrón! No es posible, Marcelo. Pero de rebote no vale, ¿eh? Sí, vale. Puede intentar de rebote también. No valía tabela, pero ahora está valiendo tabela. Si no, él va a pasar un día aquí. Vamos tentar uma mais escada e se não for a gente vai mais pra perto. Já pensou se ela entra na hora de picar? Aí depois não vai ter aquele dia que eu dançando pelo. É verdade. É, você ficou devendo mortal, você tá ligado, né? Todo mundo fala dessa porra de ser mortal e você não deu. Se eu meter, eu vou matar o mortal. Então tá bom, vai de novo. Quieres ser el mejor del mundo. Y preparar platos también. Terrible. Ay. Ojo. Ojo que viene. La última. No. Bom, não conseguimos de lá de longe, então vamos tentar mais de perto aqui, metade da distância. Vai quebrar hoje? Vou quebrar. A câmera já tá regando já. Eu meto a hora. Eu vou meter firme. Eu vou meter certo aqui. Porra, dá uma confusão aqui no cabelo pra falar espanhol, português. Caralho. Vamos começar a falar inglês. Tá em Miami. A cabeça de meu. Explode. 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 Si usted no acertaba, Marcelo es el ganador, tenemos que pagar. ¿Cómo es? ¿Castigo? Castigo, sí. Tenemos que cumplir algo que Marcelo... ¿Qué perna que metí lá? Impresionante, velho. Si usted no acertaba, Marcelo es el ganador. De novo, tô virando. Que caixinha que você quer que a gente pague aí? Um que dê pra fazer aqui agora. Ah, pode subir um nas costas do outro. Ele sobe nas tuas costas. É, mas por quê? Eu não perdi ele. Melhor, melhor. Não, mas então eu tenho que. Ele tem que me trazer também. Então, tá bom. Tá bom. Fazer o quê? Pagar um trem. Vamos, caballito. Vamos. Sí, vamos. Vamos. Da bola aí, vou fazer embaixadinha. Da bola, André. Só três. Agora sim. Vai, cavalinho. Valeu, Marcelo, mais uma vez. Porra. Gracias, Luca. Então, para mim? Oh, no creo. Oh. Oh, de la final. La final. Oh, caralho, mano, tô todo arrepiado, velho. Caraca. Ah, é na outra. Tem mais coisa? Daqui um louco. Que isso? Oi. Oi. Ó. Ó. Olha. Moleque, que isso, pai? Que isso? Porra, velho. Mas tem a outra? Pô, fiquei até com inveja agora.
pela final? Como se hace para conseguir uno de esos? Hay que ser youtuber también. Pero tú eres youtuber también. Esse foi o desafio do Fred. Muito obrigado, Lucas. Muito obrigado, Marcelão. Esse vídeo tem que chegar a 300 mil likes e a gente faz outro desafio. Demorou? Clica no like aí. Fala pro pessoal clicar no like. Clica no like. É nóis, valeu.